fui trazer um vídeo desse carro aqui, ó. É a famosa Evoque, tá? Dentro da Evoque pra... Não, não é prata não, é vermelho, tá, galera? Mas então, o que eu quero trazer pra vocês aqui nesse vídeo é mostrar um pouquinho desse carro aqui. Dessa, na verdade, é uma caixa de som, tá? Mostrando pra vocês aí. Muito legal. Quem tem aí um carro desse, acho que vai gostar ainda mais, né, desse vídeo. Porque é uma caixinha de som muito legal que pode estar enfeitando aí o ambiente da sua casa. E ao mesmo tempo que você tem uma caixa de som. Então, fica até o final desse vídeo aí que eu vou mostrar tudo pra vocês. Vou mostrar ela ligada e também colocar um pouquinho do som dela pra você estar escutando, beleza? Então essa é a caixa de som, né? Aqui atrás fica localizado seu alto-falante, né? Uma das saídas do alto-falante. E aqui embaixo também tem uma outra saída, tá? Aqui também tem uma outra saída do alto-falante, onde sai o som dela, tá? Aqui atrás, não sei se vocês conseguem enxergar, tem aqui a entrada para pendrive, tá? Os botões aqui, liga, desliga, passar música, tudo mais. Um botão aqui, uma entrada P2, né? E uma entrada aqui de carregamento, para estar fazendo o carregamento dela, a entrada V8, tá? Aqui atrás fica o LED, tá? Onde mostra algumas coisas. Eu acredito eu que mostra aí a rádio. Eu acho que ele tem rádio. Vamos testar agora aqui para ver se é isso mesmo, tá? Vou estar fazendo aqui a ligação, tá? Ele liga, faz um barulho bem legal. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. Faz um barulho de carro, tá? Um carro de motor de carro, né? Ligando. Ah, esqueci de falar também. Aqui também tem a entrada para cartão de memória, tá? Então ele faz um barulho aí bem legal, tá? As duas lanterninhas aqui, ó. Os dois faróis ficam piscando, tá? E atrás também as duas lanternas. Traseira também ficam piscando. O carro, as suas rodinhas também andam, tá? Minha filha, inclusive, gosta de ficar pegando ele para brincar. Eu falo para ela ter cuidado para ela não quebrar. E aqui atrás, como eu tinha dito, esse LED aqui tá dizendo, tá escrito aqui Blue, né? De Bluetooth. Vamos alterar aqui para ver se ela tem rádio. Então aqui, galera, vamos estar testando o seu, né, a rádio dela. Está modificando aqui, esse botão aqui modifica, tá? O primeiro da esquerda para a direita. Modifica. The Bluetooth device is ready to pair. Aqui agora está no Bluetooth, device, tá? Is connected successfully. Modifiquei mais uma vez. Apareceu aqui PH. The radio motor. E aqui na rádio, tá? Aux input motor. Agora auxiliar. Vocês podem ver a rádio aqui, o sinal não estava muito bom. Não sei se, acredito que tem que botar um cabo auxiliar aqui para servir de antena, tá? Muitas caixas de som, a antena da sua caixa de som é assim. Você bota o cabo de USB e ela serve como antena. Aí parece o sinal e toca a rádio legalzinha. Mas sem isso aí, pelo menos aqui onde a gente está na área, né? Aqui é um apartamento. O sinal não tá muito legal da rádio, tá? Então, é basicamente isso daí, tá, galera? Esse foi mais um vídeo para vocês aí, tá conhecendo mais um produtinho. Acho que muito legal esse produto. Então, se você gostou do vídeo, já não esquece de se inscrever no canal para dar aquela força. E fica até o finalzinho aí, que eu ainda vou colocar mais o som dela aqui para vocês estarem escutando. Vou conectar aqui um Bluetooth e colocar um som para vocês verem aí como é o som dela, tá, galera? Então, muito obrigado e fica até o final. Catch me, I'll be moving fast. Call me a shooting star. Yeah, I know you are. Line up with a